A função do representante é muito importante para se ter uma demanda dos produtos que a empresa fabrica. Então, a nossa função é levar informação para o médico, seja através de material promocional, através das amostras e através das informações que o marketing transmite para a gente. Com certeza, essa integração que se existe entre o que o marketing transmite para a gente e o que a gente transmite para o médico, essa união é que tem feito toda a diferença para os números que a gente tem atingido anualmente aí e trazendo para a Apsia. Há uma sinergia verdadeira entre marketing e vendas. Hoje, a gente trabalhando junto, nós somos mais fortes, né? A hora que a gente junta todo o planejamento, com a capacidade de execução em alto nível que a nossa força de vendas tem, a hora que está todo mundo remando no mesmo sentido, é muito mais fácil de atingir os objetivos, né? Então, essa construção junta é um ganho para a nossa organização. Posso dizer que existe uma união muito grande entre marketing e força de vendas no Apsia. Em termos dos produtos, a cada reunião que a gente tem, eles têm aprofundado bastante os nossos conhecimentos técnicos dos produtos. A força de vendas ela tem um papel muito importante para qualquer tipo de corporação. E a Apsia tem um departamento específico, né, para atuar no treinamento desses colaboradores, que tem que estar muito bem preparado para enfrentar essa loucura que é o mercado farmacêutico, né? Treinamentos técnicos, comportamentais, né, tanto de produto, concorrente, diferenciais competitivos, técnicas de venda, de habilidades mesmo, né, de comunicação para estreitar relacionamento com o cliente final, né? Cada vez mais o mercado vai ser mais competitivo. Então isso já é um motivador, né, para que as pessoas busquem cada vez mais estarem muito bem capacitadas, né, procurem criar diferenciais para que elas consigam ser realmente conquistar grandes resultados aí no mercado, né, e seja uma vantagem competitiva em frente às demais empresas. Eu entrei aqui como estagiária, hoje eu estou como gerente regional, eu sou responsável por toda a regional de São Paulo capital. O representante da Apsia se diferencia porque ele leva algo mais e a gente recebe esse feedback, né, dos nossos clientes, de que o colaborador, o representante da Apsia, ele é diferenciado porque ele trabalha de maneira correta, de forma transparente. A Apsia está aqui para te ajudar, se você quiser fazer parte dessa nossa família, desde que você trabalhe junto com os valores, trabalhe de forma correta. É muito tranquilo trabalhar com ética quando a gente fala da Apsia, porque a Apsia preza muito isso. A partir do momento que a gente leva as informações para o médico, ele já confia naquilo que a gente está falando. Tem tudo a ver, né? Apsia e ética. Então, o PDV, hoje, ele é a área que em parceria com o time Pharma tem uma importância muito grande. A gente entende que aqui na Apsia a gente tem que ser uma equipe. E a gente vem desempenhando um trabalho no ponto de venda, o que a gente chama o PDV, muito bacana. Que a gente une forças da equipe PDV, a gente quer simplesmente ganhar dinheiro fazendo bem para as pessoas, levando comodidade, enfim. A gente vê que na Apsia as pessoas têm esse lado lógico de trazer resultados, isso é extremamente importante, a gente está aqui para isso, né? Para que a Apsia cresça, porém ao mesmo tempo a gente consegue perceber muito disso, né? Dessa essência, desse clima, desses valores. Eu faço parte de uma organização, não sou mais um número, eu sou uma pessoa que, assim, independente do meu cargo, eu sou ouvido e respeitado. E esse é o sucesso. Eu acho que esse é o segredo do sucesso.